Olá, gente! Tudo bom, meus amigos? Pois é. E aí, estão gostando dos novos vídeos aqui do canal Cantinho da Amizade 2015? É, aquela coisa, né? Eu acho que eu tô querendo engordar vocês. E hoje, né, mais uma vez, estou aqui na casa da Denancia, né? Pra fazer, então, esse nosso vídeo resenha culinária. Gente, deixa eu só falar rapidinho aqui. Esse vídeo, na verdade, eu tô fazendo porque eu vi um post no Facebook desse brigadeiro de leite Ninho, né? Com Nutella e... só com Nutella. Mas como eu não aguento, então eu vou tentar fazer o recheio com Nutella e morango. Eu acho que a combinação é perfeita. Então bora começar, gente? Simplesinho, os ingredientes você tem na sua casa. Se você não tiver, por favor, providencie agora, porque eu tenho certeza que você vai ficar com água na boca. Então vamos começar esse nosso vídeo resenha culinária com a Denancy, que está lá na labuta, lavando a louça. Então vai ser aquela coisa bem casa mesmo, sabe? É, então sintam-se todos convidados a babar bastante, a salivar bastante aqui com o nosso brigadeiro de leite Ninho com recheio de Nutella e morango. Bora lá, gente! Bom, galera, o que você vai precisar? De leite Ninho. Olha, eu não tô fazendo propaganda de nada, porque eu não tô ganhando nada. Porém, vamos usar os melhores ingredientes que nós temos no mercado, por favor, tá? Então vamos lá. Leite Ninho, leite condensado moça, margarina, Nutella, que eu nunca comi na minha vida. Pois é, gente. E morango. Certo? Esses são os ingredientes básicos para esse brigadeiro, então, de leite Ninho com Nutella e morango. Vamos lá? A Denancy está aqui. Oi, gente! Adri, manda um abraço, porque o pessoal gostou muito, assim, e quer que a Denancy crie um canal pra você. E aí, você vai prometer um canal pro povo esse ano ou não ainda? Não. Não vou prometer, não tô podendo prometer nada ultimamente. É, gente, ela só quer casar, só isso. São 3 colheres de sopa, olha aqui, 3 colheres de sopa de leite em pó. Então, bora lá. Leite condensado, uma caixinha inteira. Yeah! E uma colher de sopa de margarina ou manteiga, daí fica a seu critério, beleza, gente? Ok. Ô, gente, olha isso aqui, ó. O fundo já tá soltando, ó. Tá vendo? Igual o brigadeiro mesmo, ó. Que você faz aí na sua casa, beleza? Então, só toma cuidado pra ele não empelotar, não queimar. Essas coisinhas nada que todo mundo já tá careca de saber, ok? Então, agora eu vou colocar aqui no prato. Vamos deixar esfriar. Depois a gente vai enrolar, então, e colocar os recheios. Bom, galera, então aqui tá pronto. Olha só, tá dando pra ver, né? Então, essa aqui é a massa, tá? Já tá fria. Então vamos colocar, como você faz aí brigadeiro na sua casa, nós vamos melecar aqui, ó, untar a nossa mãozinha bonitinha pra gente então fazer a nossa bolinha. Não precisa ser muito pequena, viu, gente, que a gente vai colocar o recheio, então o que acontece? Daí, se você faz muito pequena a bolinha, daí não dá. Então, ó, faz uma caminha, beleza? Nós vamos colocar aqui, ó, uma colherinha, pouquinho, viu, gente, não muito não, de Nutella, ok, ó. Vamos colocar a Nutella aqui no meio, beleza? E vamos colocar, para não ficar somente a Nutella, um moranguinho. Tá dando pra ver? Um moranguinho, ok? Nós vamos fechar aqui com cuidado a bolinha, ok? Pra não vazar nada. Ó, fecha tudo e aí você vai continuar a bolinha aqui, ó. Ó. E aí nós vamos... Bom, gente, agora nós vamos então experimentar essa loucura, loucura, loucura que vocês estão vendo aqui, olha só. Então, a qualidade da imagem não tá lá 100%, porque deu uns piripaque aqui no aparelho celular, né, Dê? Então agora, mais uma vez, nós vamos experimentar essa delícia. Vamos lá, Dê, pega o seu. Eu vou pegar o meu. Primeiro, gente, é aquela coisa, eu nunca comi. A Denancy também nem não. Eu. Então vamos lá primeiro pra Denancy. Ah, meu Deus, suspense, hein? Vamos. Música de suspense, vamos lá. Mostra aí, Dê. Gente, olha isso, gente. Será que tem como isso ser ruim? Mas vamos lá. E aí, Dê, experimenta mais.
bem, Senhor. Ai, Jesus, agora eu. Gente, olha isso aqui, na boa. Tá vendo? Vamos lá. Eu vou até tirar da eu quero tirar da forminha ali. Quero só a bolinha. Ó, vamos lá? Comigo, ó. Vai mais um, né? A gente precisa de dois, cada um, pra saber se tá gostoso mesmo. Calma, gente. Olha a denancia, ó. Olha aqui, olha, gente. Olha que delícia. Olha, gente, o moranguinho lá dentro, ó. Tá dando pra ver o moranguinho? Vamos eu de novo, gente. Lá vai nós. Pro seis, ó. Vamos, de nós dois, vamos. Aqui pra vocês, ó. Vai, ó. Vai. Nada, tem um monte de retocado. Ah, tem vitamina Maria, tem vitamina Maria, mas nananana. Gente, sério mesmo, tudo de bom. Tudo de bom você pegar e fazer esse brigadeiro que eu vi lá no post do Facebook, não sei de quem, mas eu falei, até parece, né, gente, que eu não vou experimentar isso. Vale a pena, Dê? Vale. Mas é uma delícia. Ele não tá aquele brigadeiro duro. Não tá, ele nem tá macio. Ele, ó, tá, vai de outro. Ele tá uma delícia, gente. Vocês têm que fazer pra provar. Ó, gente, sem mentira nenhuma. Ó, ó, ó. Olha que delícia. Vai ver, mais um. Olha que delícia. Ó. Olha aqui, gente. Não, vira aí, Dê, pra eles verem. Olha. Gente, olha isso, gente. Com morango lá dentro e o Nutella. Nunca tinha comido Nutella, Dê, juro. Nunca tinha comido. Bela combinação. Espero que vocês tenham gostado. De verdade, de mais esse nosso resenha culinária, né? Porque ele entra como resenha, porque a gente nunca tinha comido. Então, valeu a pena. Gostoso. Valeu a pena pra você? Sentindo uma coisa assim, gostosa. Gente, por falar nisso, a Denancia agora tá com o Facebook dela. Então, aqui na descrição desse vídeo, vai estar o link do Face dela, né? Da página dela lá no Facebook. Então, por favor, se você curte a Denancia, manda convite pra ela. Ela vai responder, ela vai conversar com você, tá bom? É isso aí. E se você gostou, gente, desse vídeo, por favor, compartilhe nas redes sociais. Vale a pena a gente fazer um docinho desse, né? Aí no final da tarde, com seus amigos, sua família. Não é caro. Olha, eu vou dar esse aqui pra vocês. Comam, saboroso. Ah. E se você gostou do vídeo, dê ok. Como eu disse, compartilhe. Se não é inscrito ainda, mas tá esperando, gente. Se inscreva aqui no canal pra você ficar atualizado. Bom, né, gente? Ficar atualizado aí com as novidades do Cantinho da Amizade 2015. E vamos terminar comendo, gente. Nunca se esqueça, você é capaz, você tem valor. Um forte abraço, bem forte no seu coração. E até a próxima, se Deus quiser. Silêncio no recinto e vamos comer.